vamos ver se fica bom aí postar um vidinho, galera. Vamos cutucar na vieira aí. Eu vi, mas não pode. Eu me bloqueei. Tô no scanner, 440, automático. 2015. Trabalho na usina. Chugando. Às vezes isso não interessa para muito, mas para alguns interessa. Eu trabalhava como tratorista na usina. Aí é a usina que não é todo ano, mas eles... No segundo ano que eu estava aqui no trator, fez a escolinha para motorista canavieiro e eu participei da escolinha e graças a Deus a gente gosta do que faz e consegui estar aqui hoje. Estrada de terra, limite 40 por hora, rodovia 80. Mas nem sempre dá pra andar 40, né? As estradas muito ruins, caminhão muito pesado, né? A gente puxa cana com o rodotrem aqui, dá de 90 até 105, às vezes 110, varia da cana. Bruto, né? Cavalo, carreta e cana. Né? Cana vem 35, 36, depende da cana também, vem até mais. Fica bom aí, eu vou postar esse vídeo pra galera aí. Brinco bastante com meus amigos, eu tenho bastante inscrito, tenho 7 aí mais ou menos. Aqui é o Altec, ele velocidade, KM, né? As operações que eu estou andando, dados da usina, motor ligado, farol ligado. Isso aqui mostra tudo online, pelo aplicativo o supervisor puxa a velocidade que a gente está andando, número do caminhão, né? Aqui está a operação que eu tô fazendo, registra tudo. Não dá pra vocês perceberem, mas eu tô numa subida. O caminhão tá descendo com freio motor, lá, o consumo zero. Vou aproveitar a subida, mas na subida o consumo vai cair pra 200 metros por litro. O peso. Fica difícil fazer uma medinha aí, mas a gente vai tentando cuidar, né? Gravando com o celular, não tenho câmera funcionar, nada, só no celularzinho, né? Só um vidinho aí pra não dizer que a gente não fez nada. Só que trabalha na cana aí, que é tratorista, ou é colhedor ou vai com caminhão, né? Eu treinei um pouco na colhedora, é gostoso trabalhar com colhedora, mas o caminhão é mais gostoso. A gente gosta desde moleque, tem o tio, tem motorista até hoje, então. A gente vai na luta. Ajudar na segurança. Não vai lá muito. Eles acabaram de molhar o trajeto aqui, tá meio liso, né? Mas...
aí, pessoal, deixa o like aí, né? Compartilha. Vamos deixar embalar um pouquinho para aproveitar a subida, né? Não é fácil não, a vida do caralho. Mudei ele pro AO. Não vou apanhar no manual não, a subida aqui é forte. Mas eu mudei ele pro AO e deixar o caminhão trabalhar sozinho. Tá em 12ª, ó. Já caiu pra 9ª. Tô no giro, 1500, ó. Vai cair. Ó, caiu pra 7ª. No giro. Ó, jogou 5ª. Não vai aguentar, ó. Não vai, pá. Vai aguentar em 5ª. Agora a gente controla no pé, senão ele vai mudar de marcha. Se ele mudar de marcha, ele não consegue. O top aqui é muito forte. Tô usando o off-road dele, né? Que ele tem, quando você pega estrada de terra, você põe no off-road. Nesse sistema AO, ele vai mudando de uma em uma marcha. Come um pouquinho de giro, porque ele sabe que tá carregado. Mas o senhor do caminhão. Os Axor automático. Eu comecei num Axor mecânico, muito bom também. Pra falar a verdade, nessas horas de subida brava, eu prefiro até o mecânico, que é a gente que domina mais, né? E praticamente o caminhão faz tudo. Tô pensando no top, tô em 7ª, tô no giro. Agora vai começar um mais plano, menos subida. Aí vou colocar ele só no automáticozinho, ó. Olha lá, já nem come giro mais, né? 1500 já muda demais. Aí o consumo está em 300 metros por litro. E ó, 400 metros. Rodou de marcha, foi para 700. Caiu de novo para 400 metros. Vamos na marcha. Está em 10, subiu para 500 metros por litro. É lógico que ele não vai andar assim, ó, já subiu com 800, ó. 12ª, 900 metros, ele ficou assim lá. Mas lá, tô com 1100 giro, ó. Tô no